Diga aí, galera do canal, pessoal, vou fazer um resumo aqui do que eu já gastei aqui no Jimny, galera. Esse aqui é um Suzuki Jimny 2016 amarelo, né, galera? Ele já é o 1516, já veio com engate, banco de couro. E aí, vou falar pra vocês, comprei esse carro em Natal, Rio Grande do Norte, né? É, a gente está em Fortaleza, a base do nosso canal aqui, Fortal Forró. E no nosso Instagram, o portal motor é Fortaleza, Ceará. Pois é, galera, comprei esse carro chegando em Fortaleza. O que eu fiz? Troquei o óleo, fui na concessionária, vi o valor na concessionária. Ela tem até um preço especial, aquele preço fácil, né, da Mitsubishi. A Mitsubishi é a mesma parceira do é o mesmo grupo que comercializa o Suzuki, né, galera? Eu já andava lá pela Mitsubishi, que eu tinha a TR4, sempre comprava algumas peças lá, acompanhava essa tabela peça fácil. Em outros vídeos até deixei o QR Code, que pelo QR Code você clica lá e vê a lista de peça fácil da Mitsubishi para vários carros, as peças com preços especiais de manutenção, e tem para o Suzuki também. Nem pensava na época que tem o Suzuki, e eu já tinha avaliado isso. E aí coloquei, levei lá, tinha a troca de óleo era em média R$250 lá. Olhei o óleo, era um Mobil Super, mas eu preferi trocar pela agilidade, menos burocracia, encosta o carro, troca na hora, ali na concessionária é vistoria para entrar, vistoria para sair, marca horário. Troquei lá no Mercadão do Óleo, né? Troquei aí esse óleo por R$250 em média, R$250. Coloquei o óleo Mobil Super, 4 litros, agora eu fiquei em dúvida, 4 litros, foi 3,5 litros, não lembro. E o filtro de óleo. Depois disso, galera, fui consertar o som. Esse carro veio com som, uma chiadeira danada. Era o problema, eu vi que era central multimídia com problema, que era um modelozinho simples lá. E aí, nada contra os modelos simples, né? Porque ela tava sem funcionar, até porque eu pensei em colocar outra também, até pesquisei no Mercado Livre. Se eu fosse comprar um ali no Mercado Livre, ia ser R$400. Aí ia gastar R$400 com mais a instalação. E aí, galera, eu tinha essa da Pioneer guardada, é uma muito boa, da Pioneer Bluetooth, Mix Trax Bluetooth AVR-P8450 Bluetooth. Ela troca o papel, né? Papel de parede. Eu até coloquei um Jimny aqui no papel de parede. E aí, galera, eu coloquei ela, gastei R$100 na instalação lá no Marcelo Som. E ele também verificou que tinha um alto-falante que estava em curto. Comprei um par de alto-falante por R$90, coloquei. E aí coloquei esse par de alto-falante na frente. Os alto-falantes aqui de trás estão primeira. Engraçado que o alto-falante dele é ali e o outro alto-falante dele fica bem aqui, ó. Fica aqui atrás, ó. Tinha bateria portátil aqui. E aí, depois disso, coloquei os alto-falantes, né? Aí coloquei esse carro, né? Já contei, ele veio com 2 pneus. Vocês já viram o vídeo, 2 pneus bons e 2 pneus fracos na frente. Busquei muito para comprar o pneu igual, encontrei os pneus iguais, coloquei, ficou perfeito o carro, sem vibração alguma. O pessoal fala muito da vibração, né? Ficou perfeito, bem balanceado com os pneus novos. Já fiz um vídeo explicando bem a questão dos pneus para vocês, mas vou dar um resumo. O pneu é o Alstom 205-7015, padrão original. Ficou perfeito os pneus novos, adorei. Aí, galera, os pitos em amarelo. Encontrei mais um, procurei que só era esse pito. Encontrei outro, o rapaz ficou de arranjar mais 3 pra mim ali. Vou até passar lá hoje, ó. E aí, depois dos pneus, teve a questão também de uma boa lavada, né? Quando eu cheguei, que eu recebi o carro, uma lavada geral lá no Minuto Wash. E depois eu andei, já dei outra lavada também. E aí, galera, o volante, fiz a cobertura de couro no padrão do banco. Esse banco é preto, de couro com as costuras vermelhas. Eu tive uma época com a Gran Vitara por pouco tempo. E
E ela tinha esse banco também, preto com as costuras vermelhas. E aí coloquei no mesmo padrão lá na capotaria do Gian, ó, o volante preto com a costura vermelha. Galera, e esse carro, quando eu peguei, eu passava num buraco, ele tava batendo demais. Blá, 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 blá. Aí comecei a ir ouvindo os barulhos, né? O que era? Primeiro, uma coisa que bate demais. Ele tava com a... isso aqui tudo solto, ó. Essa parte aqui, galera, da... do macaco, chave de roda, tava tudo solto. Aí eu já prendi tudo. Já calou aqui. Depois eu observei mais uma coisa que tava batendo, que era... galera, o banco do passageiro dele é o banco. Ele abre, olha. Ó, galera, eu prendi bem o macaco. Aqui você bota ele no canto e dá um aperto, ó. Podia até ter apertado aqui mais, tá uma chave aqui, dá um aperto, mas ele já, ó. Bem. Tá aqui bem preso. Vou já colocar isso aqui. E é isso, galera. Depois que eu fiz isso, aí o que é que ficou batendo? Esse banco aqui do passageiro, galera. Agora eu já consertei, né? Mas ele, como ele corre pra frente e pra trás, né? Pra abrir, né? Duas portas. Esse banco tava, quando eu passava no buraco, ele... prará, prará, prará. E aí, quando eu levei aqui na capotaria do Gian pra fazer o volante... ele já disse, cara, isso é o trilho, eu não mexo com trilho. Trilho é com o capotaria Maraponga. Esse cara é só ele que mexe com trilho aqui em Fortaleza. Pelo menos que eu conheço. Em vários, em outro caso de um carro daquele Escortes R3, que já passou pelo nosso canal, o Ford Escortes R3 1995 vermelho. Também tem vídeos aí dele no canal. Ele tinha um problema, o banco também estava com problema, era o trilho. Em várias capotarias, todo mundo me indicava essa capotaria Montese. Eu até tinha esquecido o nome do local, mas aí o Gian me disse, fui lá, deixei o banco ontem lá, cheguei lá às 7 horas da manhã, deixei o banco, ele já tirou o banco, ficou lá para dar um aperto no trilho, e colocou, tá aqui o banco, tá o carro, galera, tá calado, eu passo no buraco, não tá batendo nada. Ah, outra coisa, galera, ó. Depois que eu mudei o CD, ficou batendo isso aqui também, ó. Mas eu já passei ali num local e o rapaz já encaixou bem. E esse aqui já não tá mais batendo. Só que pra ficar perfeito, ele me disse as travinhas pra comprar. Eu tô atrás dessas travas, ó. Eu vi que tem no Mercado Livre. Mas eu vou lá na autorizada, ver se eu encomendo lá. Ainda não tive tempo de passar lá na autorizada. E aí eu vou ver na autorizada e avaliar se eu peço do Mercado Livre, né? Mas ele, o rapaz que eu passei ali, ele já deu uma... prendeu tão bem que já não tá mais batendo, já tá bom. Mas pra ficar perfeito, ainda vou comprar essas travinhas aí depois. E galera, o carro ficou primeira. E tem uma coisa que eu vou dizer aqui que... ó, esse barulhinho do pedal é o único barulhinho que eu tô ouvindo agora. E eu vou passar ali no... na oficina ali do Pedro Henrique pra ele dar uma olhada. Ó. Mas galera, o carro tá perfeito. Muito satisfeito com o carro. Muito bom. Quem gosta de Jeep, não é o carro mais confortável, eu não quero conforto. Eu quero um off-road, eu quero um 4x4. Show, galera. Eu vou dizer, ah, não é confortável, não sei o que. Eu, assim, é uma questão de gosto, né, galera? Vocês sabem que eu tenho aqui aquele Corolla preto que tá pra vender. E ele, um Corolla 2015. E se me perguntar, você prefere andar no Corolla ou andar no Jimny? No Jimny, mil vezes. Carro show. Claro, talvez se fosse pra escolher, pra ir uma viagem muito longa, aí eu iria no Jimny também. Não, galera, eu vou dizer talvez uma viagem bem longa, né? Talvez fosse no Corolla.
Também nem sei se eu iria, mas o Jimny aqui, galera, muito bom carro, muito bom de areia. Andei aí na areia, vocês viram já os vídeos. Em conversa com o pessoal, ah, na areia frouxa tem que andar só de reduzida, tem que andar, pode dar pé no carro, tem que andar forçando. Galera, eu andei, passei. Claro que a minha pegada é de passeio, né? Eu nem forcei o carro, nem forcei aqui, acho que eu dei uma hora lá, que eu dei uma primeira mais forte. Passou nem perto de cortar giro. E é isso, eu gosto de andar, fazer os passeios, mas sempre poupando o carro, né? Mas eu digo também para vocês que um dia que tiver um obstáculo, você se deparar e precisar subir uma coisa aí, sim, você pisa, bota para resolver logo. É melhor você forçar o carro e resolver logo do que ficar sobe a primeira, sobe a segunda, sobe a terceira e aí força o carro bem mais. Mas estou muito satisfeito, galera, com o Jimny aqui. Primeiro carro. Essas tampinhas aqui também estavam batendo, mas eu coloquei aqui um siliconezinho. E o carro tá andando silencioso, silencioso demais, galera. Outro gasto que eu tive, né, que assim, em parte eu não posso colocar como gasto do carro, mas foi o custo para ir buscar o carro, né? Eu gastei para ir pegar esse carro. Como eu fui de última hora, eu poderia estar me programando para ir de ônibus, né, e voltar no carro. Mas eu fui de última hora, terminei indo no outro carro. E aí eu gastei combustível em dois carros, né? Gastei no outro carro para ir, eu fui no Honda Fit. No Honda Fit ali, que tá ali parado ali. Honda Fit com ida, almoço, janta, em casal, né? Eu gastei. E também foi bom passeio, né, galera? Querendo ou não, eu me diverti. A gente se divertiu, né? E tudo. Fomos pra a gente saiu lá à noite também. Gastei R$1.600 com combustível, né? O maior gasto combustível, porque eu gastei logo no Fit, apesar de muito econômico, um tanque para ir, um tanque para voltar, outro tanque para voltar aqui no Jimny. Até falei que ele fez 15,5 km, mas não, galera, não foi tudo isso. Eu fiz a conta errada, eu contei só com o valor que eu abasteci, mas ele ainda tinha um resto de combustível no tanque. E a outra que eu gastei, outro gasto que eu tive com ele foi a questão de documentação, né? Quando eu cheguei com ele, aí eu fiz um duty eletrônico lá pelo despachante, R$250. Fiz o serviço do despachante e a transferência com as taxas do Detran. As taxas do Detran para transferir o carro de outro estado, R$500, galera. Só uma taxa quando o carro vem de outro estado é R$250. As taxas do Detran deu R$500 e poucos. E isso ainda bem que ele já tinha uma placa, né? Já era da placa Mercosul, que senão você bota aí mais 200 de placa. Resumindo, eu gastei com ele com documentação, fazendo pelo despachante, e porque eu faço muito serviço lá, a tabela lá do despachante é um pouco melhor para mim, ficou em R$1.000. R$1.000 eu gastei de transferência para transferir ele, colocar no meu nome, de Natal, Rio Grande do Norte, para Fortaleza, Ceará. E se não tivesse as plaquinhas Mercosul, seria mais um gasto de placa. Eu ia colocar aí mais R$200 aí, R$250. E é isso, galera. Muito satisfeito com o carro. A cor, muito legal. Acho muito legal o amarelo. Muito legal mesmo. Antes eu tava gostando mais do laranja, mas depois eu realmente, o amarelo tem igual não, viu? Muito diferente. E é isso, galera, finalizando esse videozinho rápido, depois eu vou vir aí com mais informações. O pessoal tá perguntando muita coisa, perguntando a comparação da TR4, qual o melhor, a TR4 Jimny. Não tem melhor, os dois são bons, mas são categorias assim um pouco diferentes, né? O Jimny tem suas vantagens, a TR4 tem outras vantagens. A TR4 já vou adiantando que ela é quatro portas, ela é mais confortável, espaço interno, é um carro mais pesado, né? E é isso, galera. Mas segue a gente aí, deixa o like, se inscreve.
segue a gente aí no Instagram, ó, arroba Fortal Motor, e no YouTube Fortal Forró, galera. Valeu!